Vamos nessa, seguindo. E atenção, moradores do Vila Aro. O mutirão de limpeza realizado pela Prefeitura de Três Lagoas já começou. É em vários pontos aí do bairro, as caçambas de coleta. E essa é a chance para você que quer descartar os seus materiais, descartar de forma correta todo o lixo que estiver acumulado na sua casa. Eu fui até lá, acompanhei de pertinho o lançamento e você vai acompanhar comigo. Roda lá. O mutirão de limpeza promovido pela Secretaria Municipal de Saúde em parceria com a Secretaria de Infraestrutura, Transporte e Trânsito já começou no bairro Vila Aro. O objetivo da campanha é auxiliar os moradores a juntar e descartar materiais e resíduos que possam vir a ser criadouros propícios à proliferação do mosquito Aedes aegypti. De acordo com o prefeito de Três Lagoas, Angelo Guerreiro, essa campanha teve como incentivo uma outra que já foi realizada na cidade chamada Meu Bairro Limpo. A diferença, segundo o prefeito, é que a frente de trabalho dessa vez é bem maior. Ao todo, serão 40 caçambas de coletas espalhadas pelos bairros de Três Lagoas. Tudo isso para coibir o descarte e o acúmulo de lixo irregular no município. Nosso primeiro mandato, nós trabalhamos aí na operação. Cidade Limpa, com caminhões, com pá carregadeira. Naquele momento, já há alguns anos, ficaram acumulados grandes fluxo de lixos nos quintais. E agora nós estamos trabalhando com as caçambas. Adquirimos 40 caçambas. Essas caçambas estarão é, ficando à disposição. É depositada em várias ruas, aonde é lançada a, a, a campanha no bairro, como hoje aqui no bairro Vilar uma parte do bairro Vilaro né? É, isso é muito importante nós frisarmos, até por conta que o bairro é de grande porte. Né? E com isso vem atender uma parte aonde foi detectado o é, um maior fluxo do índice da infestação. Segundo o prefeito, a campanha deste ano é idealizada pelo poder público, mas precisa do apoio da população para continuar. Para que esse projeto, para que essa campanha ela funcione, ela dê certo, é, precisamos de cada um de vocês que façam a parte também. Que não deposite a cacaiada nas calçadas, as caçambas estão nos locais, que deposite dentro das caçambas. Se ela estiver sobrecarregada, aguarde que ela vai ser removida, como eu disse de momento, né? que com certeza nós estaremos diminuindo o índice da infestação. As caçamas permanecerão durante sete dias nos bairros atendidos pelo município. E durante este período, a população terá a possibilidade de também fazer a sua parte, limpar o seu quintal e descartar os seus resíduos aqui. De acordo com a Prefeitura, vários outros bairros serão atendidos durante esta campanha, que é de suma importância para prevenir o aumento da dengue, da chikungunya e também da leishmaniose em Três Lagoas. O coordenador do setor de endemias e controle de vetores, Alcides Ferreira, explica que o momento é de orientação e esta campanha é importante para prevenir uma possível epidemia de dengue no verão de 2022. Essa campanha é importante pelo momento que nós estamos vivendo. É, a, o, tanto a Secretaria de Estado de Saúde como o Ministério da Saúde eles têm é, orientado, têm chamado a atenção dos municípios pela eminência, pela chance de ter uma epidemia de dengue chikungunya no próximo verão. É, pelo, pelo aumento de casos de, de, de leite no município, a importância dessas, dessas caçambas, dessa ação. É, está sendo realizada aqui nesse, nesse, nesse bairro primeiramente mas que serão nos demais bairros é retirada, é que a população participe ativamente retirando material que acumula água, é, pensando nas, nas doenças é, folhas frutos, é, tudo que possa apodrecer virar matéria orgânica em decomposição e ser criador do flebotomino para a leishmaniose e tudo que possa abrigar, tijolos, telhas é, madeira que tiver no quintal, que possa abrigar o escorpião, então precisamos aproveitar a oportunidade é, e, e trabalhar é, junto com o poder público, retirando esses materiais, depositando nas caçambas, é, seus quintais ficam limpos, você protege sua família, seus vizinhos, a comunidade. Importante salientar também que a comunidade tem uma importância fundamental também nessa campanha, né? não só o poder público fazendo, realizando essa campanha, mas a população participando e efetivamente combatendo. Né? É, a, a população é fundamental, porque as caçambas podem ficar na rua aí é, é, um ano, se a população não fizer a retirada, não fizer a limpeza e colocar o material nas caçambas para ir para a destinação adequada, não vai resolver nada. Então, a população é primordial a participação nessa campanha.